Maju, vem. Maju, vem, Maju, vem. Maju, Maju, vem, Maju. Vem, Maju, vem. Vem, Maju. Vem, Maju. Desce. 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 Agora vamos, canil, vamos. Vem, canil, vai. Vamos, vem. Vem, canil. Vai, canil, vem. Vem, vem. Canil. O que minha negona é bem, gente? O que a negona é do pai tem, gente? Aqui, olha.